Eu sou a inveja. Ah, e eu sou o tédio. E hoje a gente vai construir a casa dos divertidamente. Ai, fala logo que casa você vai construir, nossa, inveja. Eu estou Calma. Eu tô nervosa. Meu Deus. Ai, tchau. Ai, vai dar tudo errado. Meu Deus. Por que que a ansiedade é pequena? Não sei também. A gente é do mesmo tamanho, não é? É. Oxi. Ah, por que você tem um olho tão lindo? Ai, que dentinho lindo você tem. Que casa você vai construir, Nicole? Da inveja. Aqui, Oni, essa tá, é a casa da inveja. Ah, tá, tem escrito, ó, isso aqui é o tédio, a tristeza. Qual que é? Aqui, ó, tá pra cá, ó, a inveja, galera. Olha aqui! Ah, tá, tô vendo. Eu vou pegar a casa da inveja. É verde. Eu vou pegar. Por quê? Eu vou pegar. Não, mas você é ansiedade. Eu não, estou não, nervosa. Não, não, eu não. Vou não pegar. Vai não, não vai não, não vai não. Meu Deus. Ah, quase peguei a sua peguei. Casa. Você vai pegar a da ansiedade? Eu vou pegar da ansiedade, galera. E vamos ver qual casa vai ser mais divertida, hein, Nicole? A minha vai ser mais bonita. Ah, não, eu não posso perder. Se eu perder, eu vou ficar ansiosa e vai dar tudo errado. Eu vou começar a passar mal. Oh, calma, calma, vai dar tudo certo. Calma. A Nicole não vai estragar nada. O quê? Eu? Gente, que é isso? O quê? São cabeças. Cabeças? São minhas cabeças. Sério? Uhum. Meu Deus! Nossa! Tem minha cabeça caindo aqui, galera! Olha isso! Ai, eu não sei se eu gostei disso. Ai, nossa! Por que que a minha cabeça tá caindo? Não sei se eu gostei disso, não. Será que isso é bom ou ruim? Ai, não gostei, meu Deus. Nossa, é um monte de cabeça, galera! Eu comprei a parede! Já comprou parede, Ni? Ai, gente, mas eu acho que a minha cor devia ser... sei lá, ciano. Ciano? É, só que é tristeza, é azul, né? Ah, só tá. Que então eu acho que seria ciano, gente. Verde não tem nada a ver, porque o meu cabelo é azul, não é? É isso, mas combina, Ni. Não, não, não. Eu acho que sim, galera. Não gostei, eu prefiro da tristeza. Será? Tristeza. A mãe virando a tristeza, gente. A tristeza deve estar chorando, Nicole. Coitada, é verdade. Ah, eu sei porque ela tá chorando. Ah. Você não chamou ela pra gravar? Ah, tadinha. Ah, não, a tristeza não vai ser mais nossa amiga. E ela vai separar da gente. Ela não vai querer conversar mais com a gente na escola. Vai dar tudo errado. Que escola? Ah, a gente tá de férias? Eu acho que eu vou reprovar. Não. Gente, eu sou muito ansiosa, galera. Eu comprei uma mola. Uma mola? Aham. Uhum. Eu vou ir pra sua casa. Tá, vem aqui, Nicole. Eu estou indo. Peraí, eu vou abrir a porta aqui pra ansiedade. Você. Ansiedade. Cadê? Eu não sei. Ai, eu tô perdida na minha casa. Eu não sei onde é a porta. Cadê a porta? Eu tô... Ai, é aqui. Como é que abre? Você tem que... Aê, pronto. Pronto. Oi! Ah, você já tinha comprado, eu já. Eu também tenho uma mola. O que é isso? O quê? Isso aqui? Não sei, só construí. Oh, é uma... Ó, tá vendo aqui? Eu tô andando. Nossa! Nossa, essa coisinha, né? Uhum. Olha que legal! Nossa, gostei. Adorei. Adorei, galera. Amei, o seu tá igual o meu. Ó, eu tenho esse aqui, vermelho agora, ó, Ni. Ah, tá, é a que eu tô. É, vermelho é mais bonito. Vermelho ou azul, Nicole? Azul. Galera, eu acho que agora eu vou construir, Ni, sabe o quê? O meu quarto. Mas já? É a cama da ansiedade. Gente, acho que eu sei onde que a mãe tá falando. Eu construí a escada ali, galera. Gente, comentem aí que cor que vocês acham que é a cama da ansiedade, hein, galera? Ah, eu acho que é laranja, tem né? Tem que ser laranja, né, pessoal? É, tem que ser laranja. Tem que ser. Por que que a ansiedade é laranja? Não sei. Por que será? Não sei. Também não sei. Ô, mãe, o meu... Minha coisinha que sai quando anda, sabe? É branca. É branca? Aham, uhum, gostei mais da minha. Ah, não. Não gostei da minha cama. Ah. Minha cama é azul. A minha também. Que emo. Ah, não. Achei muito... Pensei que ia ser colorida. Eu também, galera. Gente, isso aqui tá torto. Tá torto? Tá torto isso aqui. Gente, isso aqui tá torto. Tá estranho. Oh, pelo menos eu tenho um computador laranja. Você tem computador? Ah, não. É a parede da minha casa que é laranja. Eu vou gravar um vídeo, Nicole. Acho que o meu quarto é igual ao seu. Pode ser, Ni. Olha, gente, será que aqui é os botões que a gente clica... Comanda, comanda a Riley. Pode tipo, ser. É, a gente pode comandar ela na nossa casa, que nem o tédio, né? Ah, verdade, Ni. E sabe o que eu vou fazer, Nicole? Eu vou gravar um vídeo.
Ah, tá bom. Eu quero ser famosa, eu quero gravar um vídeo, eu quero ter 10 milhões de inscritos. Já tá gravando? Eu quero ter 20 milhões e se ninguém gostar de mim, e se todo mundo me odiar, e se todo mundo me achar feia? Eu tô ficando nervosa, Nicole, socorro. Meu Deus. Ah, não, galera. E acalme-se. Se ninguém deixar um like no vídeo? Acalme-se. E se ninguém se inscrever, Ni? Será que o pessoal se inscreveu? Ah, eu vou deixar desmaiar. O like. Eu vou desmaiar, eu tô passando Vixe. Mal. Eu vou morrer. Vixe. Tadinha da ansiedade, né, Já galera? Já pensou 30 coisas, né? Gente, deixa o like aí pra ansiedade não passar mal, hein, galera? Ah, é verdade, favor. Né? Coitada. É, se inscreve também, senão ela vai, ó, puf! Desmaiou. Sabe, né? Uhum. Olha só, eu construí a garagem. Você tem garagem? Ai, eu vou comprar um Jeep, agora que eu vi, gente. Ah, fala sério, Peraí, deixa eu ver quanto é que é. 65 mil. Eita, uhum. Que caro, Nicole. É, deixa eu ver se eu tenho. A gente, eu tô no segundo andar, galera. Eu vou comprar um Jeep. Ah, eu tenho também. Um Jeep. Você tem um Jeep? Gente, mas que Jeep é esse? Tô indo aí na sua casa, Ni. Esse Jeep é meio estranho. Oi! Oi, vou atropelar você. Vamos. Atropelei, você viu? Gente, que medo, galera. Ô, Ni, eu vi ali que tem uma casinha, galera. Que essa casinha? Casa roxa. Isso! Ah, ela tá destrancada. Abri. É do catnap? É. Abri. Que isso? Olá! Não! Você virou uma porquinha! Olá! Ah, o catnap! Vamos. Olha essa bonequinha. Deixa eu ver. Bonequinha. Oh! Oh, eu tô brava! É boneca popular. Ah, não quero ser ah, ela. Ah, não, popular. É papoula. Papoula. Pensei que tava escrito popular, gente. Não gostei de ser eles, galera. Também não, eu gosto de ser a inveja. Eu gosto de ser a ansiedade, pessoal. Eu acho ela muito mais divertida, Ni. Ah, eu acho ela legal também. Eu acho ela muito fofa. Só que a mais fofa eu acho que é você, Nicole. Ah, eu também acho. Esse olhinho fofo. É fofinho, olha. É, muito fofo, galera. Gente, agora eu vou terminar de construir o segundo andar, pessoal. Já? Já. Eita! Gente, acho que eu tô demorando demais. Tem anime! Anime? Quadro de anime, Ni. Nossa, mas peraí, deixa eu ver aqui. Eu não vi Ni, isso você ainda. Não vai acreditar. Ah. Tem terceiro andar nessa casa, galera. Nossa! A mãe, ela já foi pro segundo, já é tá ansiosa. É porque eu sou ansiosa, né, Ni? É, tá ansiosa. Eu não aguento esperar, galera. Não! Ah. Acabou meu dinheiro! Ah, nossa, meu já tinha acabado faz tempo. Faz tempo? É, acabou de novo. Ah, não, eu preciso de dinheiro, galera! Eu também preciso de dinheiro! Uau. Gente, cadê o dinheiro? Não, peraí. A gente não chora, Ni. Quem chora? Ah, para de chorar. Eu vou me transformar na... Tristeza! Na alegria. Na alegria? Mas, nossa, gente, a alegria é muito alta. Mas veja o lado bom das coisas. Pelo menos você... O que que é o bom de não ter dinheiro? Não sei, não tem lado bom, não. Não tem. Deixa eu transformar em tristeza também. Ai, ah, é muito ruim ter não dinheiro. Tem. Meu Deus, Ni, a gente só chora. Meu Deus, eu não quero ser a tristeza, não, galera. Gente, olha a cara da Nojinho. Meu Deus. Nojo. A cara da Nojinho tá... Essa Acho que ela não tá tem pensando nada. Em outra coisa. Ai, que horror, Nicole. Que horror. Nossa, deixa eu... Eita. A vergonha é alta também, hein? Gente, a raiva, ela... Meu Deus do céu, tem até um fogo nela. A raiva é pequenininha, né, galera? Ela tá meio pequena, gente. Eu não sei por que a raiva é pequena. Devia ser grande, que quando a gente tá com raiva, a gente fica enorme, não fica? Verdade. É. É, eu acho que... A gente vai explodir quando tá com raiva. Verdade. Ainda mais acho. Quando a mãe manda lavar a louça, né, galera? Ah. Ou quando a mãe fala assim, sai do celular, vai estudar. É chato mesmo. É. Olha, peguei tudo. Ni, eu quero entrar na sua casinha. Pode entrar. Tá aberto, né? Aham. Oi. Oh, Nojinho, é da sua cor. Ai. Que? Ai. Ai. Ai, essa casa é muito verde. Meu Deus. Mas você gosta de... Mas você é verde. Ah, é verdade. Mas tá muito verde. Não tá combinando com a minha cor, nem... Vocês nem conseguem Oxi. Enxergar. Você que é verde.
Ah, não consegue mesmo não, tá difícil. Ah, eu tô ficando furiosa. Peraí, eu tenho 1 milhão. Eita, Nia, você tem muito dinheiro, galera. Vamos usar todo esse dinheiro. Vamos, Nia. Peraí, deixa eu pegar aqui, bora. Bora. Vamos. Eu vou ficar com você, Nicole. Ok, venha. Aqui, ó, eu vou comprar o chão. Peraí. Ah, eu comprei o chão de cima. Oi. Essa casa não tem um quarto ainda? Não. Ah, eu tô ficando furiosa. Meu Deus, não explode a casa, não. Cadê o meu quarto? Ah, é aqui, ó. Aqui, ó. Aqui? Aqui, eu acho. Você acha? Não, sei lá, tô fazendo aqui, ó. Eu tô ficando furiosa, galera. Oh, anime! Isso aqui é do Demon Slayer, né? Ai, que tédio. Oi, tédio. Para de ser chato, tédio. Cadê o meu celular? Sei lá. A minha mãe pegou o meu celular. Que você tá, tédio. Tá falando como um robô? Gente, a minha mãe pegou o meu celular. Gente. Cadê a cama? Eu quero deitar, Ni. Ué, mas o quarto é aqui embaixo. Embaixo tem cama. Vou deitar no sofá. Tá bom. Ai, que tédio. Não tem como eu deitar. Ai, que tédio. Gente. Olha, gente, mas que cozinha bonita. Cozinha gigante, nossa. Nossa, essa cozinha é mais bonita, hein, galera. Uau, olha a mesa. Gente, mas eu sou muito pequenininha pra mesa. É verdade. Ah, mas dá certinho. Vamos sentar só e comer? Só que se eu sentar, fica... Vamos sentar? Deixa eu ver se eu tenho emote pra sentar. Ah, não tenho. Não tem. Ah, que tédio. Não tem emote. Ai, tô cansada de você falando assim. Aí eu tô dançando. Para com isso, que tédio. Gente, quem aguenta o tédio, uhum, né, galera? Ele é Cadê muito seu chato. Celular? Ah, sua mãe pegou, né? Minha mãe pegou. Quem que é sua mãe? A Vanessa. Oxi, foi você, a Vanessa. Não, eu sou o tédio. O que é isso? É um cocô? Ai, que tédio. Tem cocô aqui? É cocô. Foi eu. Meu Deus. Ai, que vergonha. Vai pra lá. Que vergonha. Ai, que vergonha. Todo mundo viu meu cocô. Você não puxou a descarga. Eu esqueci. Gente, tem uma coisa ali que é 1 milhão. Peraí, deixa eu ver. É um lavatório. Nossa, 1 milhão, Ni? Aham. Uhum. Gente, mas que lavatório de ouro é esse? Gente, deve ser. Nossa, magnífico, Ni. Aham. Uhum. Gente, muito verde, galera. Muito, né? Meu Deus, até já enjoei de verde. Eu não gostei mais do verde, galera. Também não gostei, não. Aposto que o meu era melhor. Rosa, Ni. O seu era... Ah, tá. Você tá falando da vergonha. Da vergonha, rosa. Ah, verdade. Eu acho que seria bem mais bonito. Eu não gosto também muito de verde. Aqui. Olha pra trás. Aqui? Ai, que Nossa, é grande, você. Hein? Aqui, ó. Vamos Comprei. Ver. Ah, não. Ah, tá de brincadeira. Nem é de ouro. Não, peraí. Que é isso? Ah, você gastou 1.500.000 por isso? Sim. Ah, não. Eu tô ficando furiosa. Não peraí. Acredito. Peraí. Eu vou explodir. Ah, eu pensei que isso é uma coisa boa e agora eu gastei 1 milhão pra nada. Para de chorar. Você tá me deixando irritado. Todo mundo me odeia. Gente, terceiro andar. Vamos lá. É 1 milhão. 1 milhão. Gente, isso aqui é 1 milhão? Oxi. Ai, ah, você morreu. Você me destruiu, Nicole. Ah, é que tava... Acabou. Mentira, sério? Uhum. Gente, acabou. Uau, Ni. Último andar era o que, então? Nada, era só a porta. Eu entendi que você ia falar porco. Porco? Não, era só porta. Você falou porto, eu acho, não falou? Não, eu falei porta. Gente, o que será que a Nicole falou, hein, galera? Porta. Vamos, Ni, venha sair, Nicole. Peraí, deixa eu pegar meu dinheirinho. Tá. Peguei. Quanto de dinheiro você tem? 4 milhões. 4 milhões? Ui. Nossa, dá pra construir mais casas, né, galera? Aham. Uhum. E Nossa. Você, já terminou? Oi, tédio. Ai, que tédio. Não aguento Ai, mais Ai, tédio, construir. Você é muito chato. Ah, deixa eu ver. Você não gosta de mim? Ai, laranja eu não gosto muito não também. Laranja não? Não. Vamos ver a minha cor, então? Nossa, você não comprou nada. Mãe, por que você fez o segundo andar sendo que você não comprou aqui? Você tá falando com quem? Você não terminou. Oxi. Ai, é que eu fiquei muito ansiosa, eu fiquei nervosa, eu achei que você ia ganhar e aí eu não consegui construir. Mãe, não. Gente, e eu fiquei com medo. E Meu Deus. Deu tudo errado e eu comecei, ai, eu vou morrer, meu coração tá acelerando. Ah. Foi por isso que eu não consegui construir, mas me perdoa, Nicole, por favor.
amor. Nossa, acabou? Acabou. Eu acho que agora acabou, gente, galera. Peraí, eu ia falar como é que a mãe conseguiu construir isso aqui, sendo que ela não colocou isso aqui, ó, que era pra ganhar dinheiro. Ah, nossa! Nossa, tinha que ser a culpa da ansiedade, né, galera? Ela Meu Deus, a mãe construiu tudo. Tudo, acho que ela já tá fazendo até dança terceira aqui já. Eu tava ansiosa, Nicole. Você gente. Não entende a ansiedade, né, Ni? Mas, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu super like, muffin, e se inscrever aqui no canal. Aí, galerinha, deixa o like, senão eu vou ficar muito nervosa, eu vou passar mal. Se inscreve também. Eu tô passando mal, se inscreve. Vai, galera, por favor, me ajuda aí, vai. Nossa, fala demais.